pessoas. Alô, turma, um grande abraço. Um abraço a todos vocês ligados aqui no Boletim AV. Nessa quarta-feira, dia 31 de maio de 2023, estamos chegando com as notícias do Vasco, que joga contra o Flamengo na próxima segunda-feira, às 8 horas da noite, no Maracanã, como mandante no Clássico dos Milhões, pela nona rodada do Campeonato Brasileiro. Mas antes, quero dar o recado da Mais Ágil para você. A Mais Ágil, que é parceira aqui do Boletim AV, a Mais Ágil, que tem uma vantagem grande para você recuperar um dinheiro que está depositado do fundo de garantia. Eles antecipam para você. Olha só que maravilha. É um dinheiro que pode chegar numa hora boa para pagar uma conta, dar entrada numa viagem, dar entrada num carro, dar um presente para alguém. É só você procurar, o telefone está aparecendo aí na tela, é o WhatsApp, mande mensagem. Eles vão antecipar, em menos de 24 horas, a grana vai estar no seu bolso. Mais Ágil, parceira do Boletim AV e do canal Atenção Vascaínos. O Vasco segue a sua preparação para o jogo do Flamengo. A entrevista coletiva de Paulo Brax ontem deu a confirmação da permanência de Maurício Barbieri, mas muito pressionado por mudanças, por necessidade de até alterações de estratégia, modo de jogar, e essa é a grande expectativa. Talvez jogadores que não tenham muita minutagem passem a tê-la, no caso, os mais especulados, Luca Orediano, Gabriel Carabajal, jogadores que poderão merecer até uma oportunidade para o jogo do Flamengo. Mas tudo ainda no terreno da especulação, nada definido. Maurício Barbieri sabe que precisa mudar, precisa alterar, precisa criar fatos novos até para ter segurança. Ele tem sim o respaldo da 777, tem o respaldo de Paulo Brax, tem o respaldo de Abel Braga, todos consideram Maurício Barbieri um excelente treinador, a 777 o referendou, quando em novembro Paulo Brax levou o seu nome e de outros, porque há uma pessoa da 777 que faz parte do board da 777, que trabalhou inclusive no interior de São Paulo, no Red Bull Bragantino, e que conhece muito Maurício Barbieri, enfim. Então é um profissional que é referendado pela dona, pela cabeça, 70% da empresa confiam em Maurício Barbieri. Abel Braga deixou bastante claro que também conhecia bastante, admirava o trabalho de Maurício Barbieri, chegou a dizer que foi dos jogos mais difíceis que ele teve quando enfrentou o Maurício Barbieri, isso pelo Internacional e também pelo Fluminense. E no caso de Paulo Brax, já trabalhou com ele no América Mineiro. Acabou que no final das contas não deu muito certo, mas Paulo Brax reconhece um profissional extremamente estudioso. Maurício Barbieri tem muito respaldo por parte dos jogadores que gostam do trabalho, ele é muito bom de campo, muito bom de organizar equipes, de dar bons treinamentos, mas precisa dar resultado. Afinal, foram 8 jogos no Campeonato Brasileiro, apenas uma vitória. E ele precisa fazer esse time andar, com certeza. Ele está com muita pressão na cabeça e vai ter que fazer alterações. Mas o Vasco já planeja também a sua janela para julho buscar jogadores. Paulo Brax anunciou isso ontem. É claro que posição mais carente, aliás, as posições mais carentes estão no meio de campo, o primeiro volante, também um meia e na frente um atacante de pé direito. Talvez mais jogadores possam vir, sim. Paulo Brax deixou claro ontem na entrevista coletiva que dentro dos seus cálculos 80% do grupo está pronto e se for pensar em 20% de jogadores tendo um elenco de 30, seriam 6 jogadores. 3 podem sair, 3 podem chegar. Olha, sair a gente não tem nenhuma informação, mas chegar com certeza 3 irão ser contratados, podendo até ser mais. O Vasco também entra a partir de amanhã no último mês de empréstimo do lateral esquerdo Paulo Vitor e precisa definir a situação desse jogador, porque Paulo Vitor é um jogador emprestado do Internacional. O Internacional de Porto Alegre vai ter que ver o que vai fazer, provavelmente não vai querer o Paulo Vitor de volta. Será que vai prorrogar o empréstimo? Será que vai querer vender? Será que o Vasco vai querer comprar? Enfim, é uma situação que o Vasco vai ter que também analisar. Mas a meia, como disse Paulo Brax ontem, há um jogador que está sendo muito monitorado, mas jogadores estão sendo oferecidos e logo mais no News eu vou trazer mais informações de quais jogadores o Vasco da Gama já tem de oferecimento para essa posição de meia.
A notícia que saiu agora há pouco, vinda da Turquia, de que o atacante Serginho estaria acertando com o Botafogo, eu pude apurar junto ao empresário do jogador e também no Vasco, que a situação de Serginho está definida com o Vasco da Gama. Mas sim, o Botafogo está atrás do jogador, tem interesse do jogador. No entanto, o atleta está encerrando o contrato hoje com o seu clube na Turquia. Inclusive, em rede social, o clube já liberou o atleta. Serginho não faz parte mais do elenco, do plantel do clube turco. E o que que acontece? Nessa situação, a gente tem a liberação dele. E além de Grêmio e São Paulo, clubes que se interessaram também por Serginho, informação que nós demos aqui na semana passada, chegaram a procurar o empresário do jogador e também o jogador, o Botafogo também fez uma proposta. Mas Serginho já está fechado com o Vasco e vai ser jogador do Vasco a partir de julho, já com a comissão técnica sabendo. Serginho será um desses reforços, mas como eu disse, o Vasco está buscando outros para outras posições e a gente vai trazer esses assuntos logo mais no Avenews. Ok? A gente se vê logo mais a partir de 10h30 da noite com as informações do Vasco da Gama. Em nome da Mais Ágil, estamos encerrando o Boletim AV. Tchau, turma! Levantamento para Roberto Dinamite, sozinho! Atenção! Vai enfiar! Gol! Maravilhoso do moço que mora em Caxias!